Nós amamos squishes, mas às vezes há sérias consequências. O Lalilu vai te ajudar a dar nova vida a eles. Use um estilete para separar a casquinha. Remova a argola do chaveiro com tesoura. Corte o topo amarelo. A bebê LOL chegou. Espere um pouco. Faça um buraco dentro do squish com tesoura. Quando chegar no fundo, use pinça. Temos a saia do vestido. Molde o top com argila. Molde com uma tesourinha. Temos uma paleta de tinta squishy. Passe rosa pastel nas partes danificadas. Crie uma transição suave do rosa para o azul. Pinte a parte de baixo do squishy com tinta azul. Espero que você não tenha jogado o topo do sorvete fora. Pinte de branco. Derrame glitter rosa sobre o vestido dela. Voltemos ao chapéu. Pingue cola quente e cole uma miçanga. LOL, você é um bolo! Vamos decorar seu vestido com miçanguinhas coloridas. Passe cola branca no vestido e cole miçangas. Uau! Ficou tão colorido! Você vai ser a mais linda do baile. Só não perca a carruagem. A próxima só vem amanhã. Hey. Essa donut de unicórnio foi muito sortuda. Ela não ficou arrebentada depois da brincadeira. Ela me lembra de algo. Ei, LOL! O clima está ótimo hoje. Quer nadar um pouco? Temos uma boia bem legal aqui. Uau! Você é tão corajosa! Aí vai o milkshake pra você! Uau! Hoje é seu dia de sorte! Eu amo tanto os squishies! Eles são muito macios! Opa! Parece que um rasgou! Preciso arrumar ele! Corte a parte danificada com um estilete. Faça um buraco no meio e corte ali com tesoura. Use pinças quando não puder mais alcançar com a tesoura. Pronto! Agora está vazio. Contorne o squish em couro vegetal e faça marcações assim ao redor. Copie a peça e corte nos entalhes. Passe cola quente atrás do couro e cole o squish em cima. Cole as peças em ambos os lados. Cubra o espaço com uma tira de couro. Corte o excesso com tesoura. Cole e dobre o canto. Cubra as junções com um cordão marrom. Marque o tamanho da peça nas sobras do couro e recorte. Cole essa aba na bolsa. Cole uma tira para o fecho. Cole uma argolinha de couro para poder fechá-la. Pingue cola quente nos lados e cole uma correntinha para ser a alça. Ficou super estilosa! Essa bolsa prática e estilosa é perfeita para viagens e caminhadas pela cidade. Não importa onde nossa boneca vá, ela sempre terá um acessório da moda no qual cabem muitas coisas. Dá para guardar tudo que uma garota moderna precisa. Garrafa de água, um telefone e um lanche saudável. Alguém brincou tanto com essa caneca squishy que a alça rasgou. Corte a parte estragada com um estilete. Marque uma silhueta no fundo dela, parecendo o buraco de uma fechadura. Agora corte toda a parte do meio desse contorno. Marque outros lugares para cortar nos lados. Coloque uma manta rosa e a poltrona super fofa está pronta! Quem mais, além de um gatinho, pode entender tanto de lugares aconchegantes? Quando a LOL viu isso, ela não se aguentou e teve que sentar na poltrona nova.
Corte a casquinha de um squish ao meio. Esvazie o fundo com uma tesoura. Contorne a tampa de uma embalagem EVA. Temos um círculo. Coloque um potinho no meio e contorne-o. Recorte. Passe cola quente nas bordas ali no meio e cole a peça do squish. Pinte o chapéu de laranja com tinta de borracha. Coloque uma fita rosa como aro usando cola quente. Decore o chapéu com um laço e uma florzinha. A Barbie tá maravilhosa de chapéu novo! Uau! Esse ursinho Squish não teve sorte. Ele está todo rasgado. Separe a cabeça do corpo. Defina um círculo no rosto com uma caneta. Comece a cortar o miolo. Faça um pequeno corte na frente. Faça outro buraco da parte de baixo até o meio. Remova o excesso. Bem, vamos provar esse capuz fofo em nossa boneca. Contorne ela em feltro rosa. E faça linhas pontilhadas em volta. Prenda as peças com alfinetes. Costure a roupa nas marcas. Depois de pronto, podemos virar para o lado certo. Faça um corte. Ela está vestida. Prenda o capuz na cabeça com cola quente. Adicione um laço e um círculo de EVA na barriga. Esse pijama de urso ficou tão bem nela e ele até acalma ela. As coisas não vão bem para esse squish. Mal dá para dizer o que ele era. Primeiro, o nosso animal precisa de olhos. Faça um focinho mais abaixo. A parte estragada ainda não está legal. Vamos cortá-la com um estilete. Faltam as patas dele. Aqui estão. Elas vieram até ele. Passe primer para borracha nele. Espere secar e pinte ele de laranja. Vá para os olhos. Pinte o branco e a íris preta. Defina as sobrancelhas com uma caneta em gel. Faça pontinhos brancos para serem o brilho dos olhos. Aí está a sua casa nova, gatinho. De agora em diante, você vai morar aqui. O que ele está fazendo? Hã? Ele é tão ativo! O vaso caiu! Oh! A LOL está chegando agora! É certo que ela não vai gostar disso. É melhor você se esconder. A LOL entende que esse gato é novinho e quer brincar. Olha! Ela voltou com um brinquedinho. Gatinho, você teve sorte com essa dona. Temos mais vítimas. Um urso e um unicórnio. O urso perdeu uma orelha e o chifre do unicórnio está preso por um fio. Transformamos o unicórnio em um cavalo normal. E remova a outra orelha do urso para ter simetria. Molde a orelha em forma de bola. Faça bolas de sorvete com um squish e com mini pompons. E cole elas no chifre. Bon appétit, Barbie! Parece que ela adorou! Remova as asas com uma tesoura. Pinte a crina em um tom de areia. Pinte o rabo da mesma cor. Pinte os cascos de preto. Dobre palitos e mantenha-os assim, em forma de arco. Corte também peças menores. Cole as peças uma na outra. Você já adivinhou o que estamos tentando fazer? Pônei! Esperamos que você não esteja muito triste de ter perdido seu chifre. Temos uma ideia melhor. Cole uma coroa no lugar. Cole uma cela de EVA no lugar das asas. Corte uma tira de EVA e cole as amarrações. Nossa boneca está pronta para brincar com ele? É claro! Olha como ela está se divertindo! Se você gostou desse vídeo, deixe seu like. E pressione para ativar o sino, assim como gosta de pressionar squishes. Até a próxima em nosso canal Lalilu!